Nossa, mas ele encheu um saco. Que ia ver o... Se ficar mó vazio, quem é que vai aparecer? Caramba, que tipo, que ia organizar o... Quê? Pra onde ele foi? Caramba, Covid, esse cara cortou! Trapaceiro, tá fazendo uma sede pra pegar o mil! Vou denunciar, depois vai pagar um monte pra virilha, vai fazer um monte de reggae que a gente brincar no bolso? Depois você tem um monte de maneira honesta com você? Nada disso! Nem com as minhas trapaças consigo vencer esse trapaceiro mole aí! E vocês ficam...